Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Srs. Deputados, permitam-me que vos conte uma história agrícola recente. Era uma vez uma pequena exploração agrícola no Entredouro e Minho com 5 hectares. Podia ser nas beiras ou atrás dos montes. Produzia vinho verde, leite e carne, batata, milho e feijão. E por vezes outro cereal. Tinha hortas e frutas. Com o 25 de Abril aumentou a produção de leite e milho sem largar outras culturas. Depois o país entrou na CEE, ou melhor, a CEE entrou o país adentro. Reduziu-se a rentabilidade do vinho, a adega cooperativa começou a atrasar-se nos pagamentos. Vieram umas ajudas para o arranque da vinha e arrancaram-se vides e ramadas. Ficaram ao alto esteios a assinalar o primeiro funeral. A batata deixou de compensar, os espanhóis e outros punham-na cá a metade do preço. Mas compraram-se vacas de qualidade importadas da Holanda. O leite estava a dar, até porque os da vaca e meia estavam a vender a cota nos resgates pagos pelo governo. O feijão deixou a consociação com o milho, este já quase só de silagem, porque os preços que era importado da Argentina ou dos Estados Unidos não tinham concorrência possível. Os bovinos de carne foram sendo reduzidos, com rações caras, a engorda dos vitelos não compensava, já não dava nada. Acabaram com a feira de gado e as novas instalações dos leilões ficavam longe. As complicações de papéis com o transporte de gado eram muitas. Depois, até o vitelo e o anho para o consumo da casa acabou, porque acabaram também com o matadouro municipal próximo e proibiram a matança em casa. E a história podia continuar com outras histórias. Depois chegaram os tempos em que todos os preços baixaram com as ajudas para compensar parcialmente a baixa. Só que as ajudas eram quase só para quem tinha cereal, ou muito gado, ou muita terra. Parte dos nossos produtos, como o vinho, a batata ou mesmo o leite, nada recebiam. Ainda por cima, ficávamos com a má imagem dos subsídio-dependentes. Era a época boa do set-aside, pagava-se a alguns a cerca de 100 euros por hectare para ter a terra a monte. E quando veio o desligamento, então é que foi bom. Senhores deputados, porque foi a terra abandonada e o que é a terra abandonada? Por que razão entre 1989 e 2009 desapareceram quase 300 mil explorações, 50% das existentes? Por que razão só nos últimos 10 anos a superfície agrícola recuou 450 mil hectares? 67% na batata, 63% nas leguminosas secas, 43% nos cereais para grão. E podíamos continuar como todos sabemos. É terra abandonada, senhores deputados, uma leira de velho no Minho, onde de vez em quando pasta uma ovelha, e é terra não abandonada, 1000 hectares de sobro, onde apenas se extrai cortiça, ou 1000 hectares de terras de sequeiro, onde antes se fazia trigo e hoje se mantém em condições de produzir? Mas podiam e podem os produtos agrícolas portugueses competir no mercado único ou cá dentro com a mesma produção de agricultores que nos outros Estados-membros recebem 3, 4, 5 e até 8 vezes mais do que os agricultores portugueses, além de ter fatores de produção mais baratos? Senhores deputados, não deixa assim de ser tocante as lágrimas do PSD e do CDS e naturalmente do PS por terras abandonadas nas zonas do minifúndio. Os apoiantes de sucessivas reformas da PAC, os responsáveis por políticas que conduziram a mais de 20% de terra agrícola ao abandono, a tentarem culpar as vítimas e a inocentar os culpados. Calcule-se, até Jaime Silva anunciou uma penalização fiscal para a terra abandonada. Pode concluir. Vou concluir, Sr. Presidente. O projeto do Bloco de Esquerda merece-nos também sérias objeções. Afasta-se do quadro constitucional de redimensionamento do minifúndio, artigo 95. As três iniciativas, por outro lado, só olham para o norte e centro, para a zona do minifúndio. Não há terra e muita abandonada a sul do Tejo. Nada a fazer com grandes propriedades de dimensão litifundiária, incultas ou subaproveitadas. E o quê? A ninguém, senhores deputados, a ninguém dói mais ver a terra abandonada, a terra à monta ou de velho, que é aquele que sempre a trabalhou duramente
e ninguém mais do que ele estará disponível para soluções adequadas à resolução de um problema real, de um problema preocupante, de um problema que precisa de respostas. Mas, senhores deputados, a primeira prioridade, a primeira resposta é dar viabilidade económica à atividade agrícola, pecuária e florestal nas terras portuguesas. A primeira resposta é uma mudança radical e de fundo na política agrícola que permita a sobrevivência das explorações familiares dos nossos campos. É combater a desertificação económica e humana do mundo rural. E devemos dizer que não é encerrar escolas ou unidades de saúde ou postos CTTs ou linhas férreas que o faremos. E a urgência, senhores deputados, a urgência hoje é travar a falência, a ruína em curso das explorações agrícolas viáveis, como as do leite, com 50, 100 e mais vacas no Entre Douro e Minho e Beira Litoral. Ou vamos deixá-las encerrar e depois vamos clamar contra a terra abandonada. E depois pensar como responder ao problema real da terra abandonada, respeitando a Constituição da República e a dignidade e os direitos dos que à terra sempre deram tudo o que tinham e muitas vezes até aquilo que não tinham. Disse.